Eu vou reduzir um pouco sua velocidade. Que jeito? Eu vou te segurando nessa corda aqui. Na hora que eu falar para você, solta a corda, você solta essa corda aqui, tá legal? Beleza. Ok, pode sentar na cadeirinha. Aí, vai descendo devagar. Pode sentar e... Ok? Pode soltar. Tranquilo? Passa pra trás um pouquinho.